Fala galera, aqui sou eu, professor Alex Anderson. Hoje trago para vocês mais uma correção de PET variativo, PET 8, PET final, né? Do terceiro ano de matemática. Antes de começar, né? Se inscreva no canal, é muito importante a inscrição de vocês. Às vezes você acha que é bobeira, mas sua inscrição faz a diferença para o canal, então já deixa a inscrição. Compartilhe esse vídeo com seus amigos, nas suas redes sociais, Facebook, né? O WhatsApp, em grupos de WhatsApp, porque muita gente do terceiro ano está precisando do vídeo, né? E não tem acesso ao vídeo. Deixa o like no vídeo e ative o sininho, né? Porque eu estou fazendo, postando a correção de todos os vídeos, de todas as correções do terceiro ano do PET Variativo. Então, unidade temática, números. Atividade, questão 1. Em um canil havia 83 cachorros. Esse canil recebeu outros 18 cachorros. Quantos cachorros no total tem esse canil? Então, 83 mais 18, né? Que é igual a 101. Resposta C. Questão 2. Observe a tabela e responda as questões propostas. Animal coelho, tempo médio de vida 6 anos. Cachorro, 12 anos que vive, tempo médio, né? Claro que tem cachorro que vive mais e menos, é uma média. Vaca, a média 14 anos. Gato, 15. Lobo-guará, 15 em cativeiro. Onça, 22 em cativeiro. Cativeiro, por exemplo, no zoológico, né? Certo? E cavalo, 25. Ah, qual animal que tem mais tempo de vida em média? Cavalo, né? É o maior, então tem mais. B. Qual animal que tem menos tempo de vida em média? É o coelho, né? Que é 6, é o menor, então é o que tem menos. C. A onça vive em cativeiro quanto tempo? 22 anos em cativeiro, tá? Na natureza é muito menos, né? Porque ela tem que predar, ela pode morrer, né? Tem muitas naturezas, um ambiente totalmente diferente do que no zoológico, por exemplo, ela só recebe ali a comida, né? E vive ali naquele tédio de vida. B. Quem tem vida mais longa? O cachorro ou o gato? Quantos anos em média ele vive mais? Então, só olhar aqui, ó. Cachorro, que 12. Gato, 15. Então, óbvio que é o gato, né? Qual a diferença de 12 para 15? 15 menos 12 é igual a vive 3, né? Porque a diferença é 3 anos. Então, ele vive 3 a mais. Né? O gato vive a mais que o cachorro 3 anos. Porque, em média, 15. E o cachorro é 12. Em média, tá, gente? Claro que vai ter cachorro que vai viver mais que gato. Gato que vai viver mais que cachorro. Questão 3. Observe os objetos abaixo. Qual desses objetos lembra uma forma geométrica em curva? Beleza, né? A caixa de presentes. C. Questão 4. Quanto Dona Joana gastou para comprar quatro caixas de leite? Se cada caixa é 5, 5 vezes 4 é igual a 20. Então a resposta é D. Questão 5. Ricardo foi festa junina de sua escola. O relógio analógico marca o horário de início do evento e o relógio digital marca o horário de término do evento. Observe-os e responda as perguntas que se seguem. A que horas começou a festa junina? Então, né? Mostrou aqui para a gente que começou meio-dia e meia. E que horas terminou? 17h30 ou 5h30. Você pode botar 17h30 ou 5h30, que dá na mesma. Quanto tempo durou? Diferença, né? Então, você vai fazer a diferença de 12h30 para 17h30. Então, vai ser, né? 5 horas. Diferença e diminuição para a gente. A festa aconteceu em qual período do dia? Manhã, tarde ou noite? Começou de tarde, né? Aconteceu em qual período? De tarde, né? Questão 6. No sítio de João, existem algumas mudas que devem ser distribuídas igualmente em canteiros do mesmo tamanho. Quantas mudas João deve plantar em cada canteiro se quiser distribuí-las em quatro canteiros? Em quatro canteiros. Então, a resposta é 6, né? Porque aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. 24 dividido por 4 canteiros é igual a 6. Então, né? É só o João plantar em cada canteiro, né? 6 mudas. Se fosse distribuído em 3 canteiros, quantas mudas plantaria em cada canteiro? Então, agora você vai botar 24 dividido por 3. Então, ele plantar 8 mudas em cada canteiro dos 3 que ele vai plantar, né? Questão 7. Qual a medida mais adequada que representa o comprimento de um ônibus? Então, né? É 10 metros. Então, vai ser a resposta B. Questão 8. Pedro usou esses baldes para encher a piscina do bebê. Sabendo que ele usou cada balde duas vezes, calcula a capacidade em litros da piscina. Beleza, né? Então, olha só. 2 litros mais 3 litros mais 5 litros é igual a 10 litros. Certo? 10 vezes 2, porque ele encheu duas vezes, é igual a 20 litros. Então, a resposta vai ser B, 20 litros. Então, é isso, gente. É o nosso final de correção de PET avaliativo do terceiro ano de matemática. Se gostou, não gostou, comente aí. Fala aí se gostou. Fala também se não gostou. Deixe os comentários, né? Se você teve alguma dúvida, que eu respondo para vocês. Se inscreva no canal, gente. Conta com a inscrição de vocês. E também olha aí na tela playlist de correção de todas as disciplinas. Eu falei todas.
da semana, né, 1 e 4 do PET avaliativo no terceiro ano. Fez de matemática agora, quer fazer de português, quer fazer de ciência, então vai lá, ó, que você vai fazer toda a sua correção. Já fez? Vai lá também, né, fazer a revisão antes de enviar, né? Bons estudos.